PancakeSwap, MetaMask, tutorial PancakeSwap, como sacar os tokens da PancakeSwap. Olá pessoal, Fábio aqui para mais um vídeo. E esse aqui pessoal é um pequeno tutorial, beleza? Para ensinar vocês como é que vocês vão estar sacando os tokens de vocês aqui de dentro da PancakeSwap, ok? Lembrando que MetaMask é carteira, PancakeSwap pessoal é uma corretora, tá? Aonde você tem a possibilidade de trocar uma moeda pela outra. Já vou te explicar aqui para você sair desse vídeo cada vez mais instruído, beleza? E dependendo da dúvida que você estiver e o que eu tiver de falar aqui no canal, eu vou estar fazendo pequenos tutoriais. E é por isso que você tem que estar inscrito no canal, beleza? Tem que estar inscrito aí, clicando no botão vermelho abaixo e ativando o sininho de notificações na opção todas. Porque vira e mexe eu vou trazer conteúdo aqui no canal para esclarecer cada passo, tá? Cada passo do que acontece no mercado, sobre carteira, sobre tokens, pré-vendas e tudo mais, tá? Então esse vídeo de hoje é um tutorial da PancakeSwap. Bom, o que é a PancakeSwap? PancakeSwap, pessoal, é uma corretora de moedas, tá? Assim como a Uniswap, entre outras, tá? Bom, pessoal, primeiramente, para vocês estar sacando aqui o token de vocês pela PancakeSwap, vocês vão ter que conectar a carteira MetaMask, beleza? Vou conectar a minha carteira aqui. Aí você escolhe MetaMask. Aqui você vai em próximo, tá? E você vai em conectar. Bom, pessoal, e assim que aparecer o token de vocês aí, depois que você conectar a MetaMask na PancakeSwap, beleza? É muito fácil. Para sacar é o seguinte, você vai estar escolhendo uma moeda, tá? Vou clicar aqui para escolher uma das moedas que eu tenho. Pessoal, como vocês podem ver, eu já escolhi aqui meu token, tá? Escolhi a BNB Ethereum. E vou simular aqui para vocês uma troca, tá? Mas é desse jeito que você vai fazer também. Aí aqui embaixo, pessoal, você vai escolher uma moeda, tá? Eu vou escolher aqui a BNB, beleza? E o que acontece, pessoal? Se eu fosse trocar agora esse saldo aqui de BNB Ethereum por BNB, eu tenho que clicar aqui, tá? Ou máximo, beleza? Vou clicar aqui para vocês verem, ó. Cliquei no máximo. Se vocês não quiserem clicar no máximo, tá? Você pode estar escolhendo a sua quantidade. Agora sim, pessoal, eu posso trocar minhas BNB Ethereum, tá? Por BNB. E depois lá na minha carteira MetaMask, aí sim enviar os BNB que eu troquei aqui lá para minha Binance, tá? Para minha conta em qualquer outro lugar que aceita BNB. E de lá eu troco para reais e jogo na minha conta. Como vocês podem ver, de acordo com a quantidade de tokens que você coloca para trocar por BNB, vai estar aparecendo aqui embaixo, tá? Isso varia de acordo com o valor da moeda no momento. Aí depois quando vocês clicar aqui em Swap para fazer a troca, tá? Aqui tá os dados da transação. Mas como vocês podem ver, não vai chegar esse valor aqui, ó, vai chegar menos, tá? Ó. Olha aqui para onde caiu. Ó, mínimo recebido, que vai vir na minha carteira, lá na MetaMask. 0.05 alguma coisa. Então já está descontando taxa daqui, tá? E fora isso, você vai ter que ter saldo BNB na MetaMask para pagar a taxa de gás ainda, tá? Que é por volta de 15 reais, 16 reais por cada transação, beleza? Então o que acontece? Quando eu clicar em confirmar swap aqui ainda, para confirmar a transação, o que vai acontecer? Ela vai rejeitar. Por quê? Para você que não entende nada de PancakeSwap, existe essa taxa de derrapagem, tá? Que eu estou passando o mouse aqui, ó. Aqui tá 15%. Aí quando você estiver fazendo sua transação aí e aparecer aquele erro lá, tá? O que você vai fazer? Você vai clicar nessa engrenagem aqui, ó. E você vai aumentar aqui, ó. Nesse último campo, tá? Eu vou colocar 20% para ver se vai. Aí eu clico de fora aqui, ó. Apareceu aqui embaixo 20%. Vou botar aqui no swap de novo, tá? E vou clicar em confirmar swap. Ó, rejeitou de novo, ó. Vou vir de novo, tá? E você vai fazendo isso aqui, ó, até dar certo. Pra vocês verem que é muito roubado, ó. Já tá na taxa de 21%. Por exemplo, você tem R$1.000 para sacar aqui, tá? Em BNB. Aqui já vai tirar mais de 20% desses R$1.000. Já não vai cair R$1.000 na sua carteira MetaMask, tá? Vai cair, tipo, quase R$800, tá? Um pouquinho menos que R$800 aí. Vamos ver agora se vai? A gente clica em swap de novo, tá? A gente clica em confirmar swap. Como vocês podem ver, aqui está sendo feito aqui um pedido de autorização para eu confirmar, para aí sim ser feita a troca aqui pela PancakeSwap e o saldo de BNB que eu troquei pela BNB Ethereum cai aqui na minha carteira MetaMask. E aqui, pessoal, como vocês podem ver, além da taxa que ele cobra aqui na PancakeSwap, dentro da MetaMask é cobrado mais 0.004 e alguma coisa de BNB, entendeu? Isso aqui significa a taxa de gás, tá? Que é cobrada. Então o que acontece? Esse valor que você está vendo aqui em BNB é por volta de 15 reais, 16 reais, tá?
Isso aqui é a taxa de gás. E aqui dentro, na PancakeSwap, é onde está o maior roubo, tá? Que é aquela taxa de 20%. Então, pessoal, não tem jeito, tá? Infelizmente, tem que pagar essa porcentagem para PancakeSwap. Ainda mais se a moeda acabou de sair da pré-venda e chegou nela agora. Porque não tem como enviar de forma mais barata, tá? Ao menos que a moeda que você comprou na pré-venda já passou alguns dias e ela já foi listada em outras corretoras. Aí sim, vou estar fazendo outros tutoriais ensinando, tá? Como é que você vai fazer isso aí, beleza? E aqui eu vou rejeitar, tá? Porque eu não vou fazer transação nenhuma. Mas para você vai chegar na mesma forma aqui, tá? Vai ser o mesmo procedimento para você que está fazendo pela primeira vez, para você que já fez aqui transações pela PancakeSwap, tá? Então essa é a forma aqui de estar fazendo saque pela PancakeSwap, ok? Ok? E é isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero ter ajudado vocês aí. Você que não é inscrito no canal, se inscreva agora, tá? Clicando no botão vermelho abaixo e ativando o sininho de notificações na opção todas. Porque assim que eu lançar um novo vídeo aqui no canal, você vai receber em primeira mão e vai estar por dentro de tudo que acontece no mundo das criptomoedas, beleza? E é isso aí. Até o próximo vídeo. Tchau.